AC Australian Center. Uma nova experiência, um novo idioma, uma nova pessoa. Fala galera, hoje a gente vai falar um pouco sobre atitudes e pensamentos positivos. Eu separei 5 dicas que me ajudaram na adaptação aqui na Austrália. Então, confere aí na Austrália em 2 minutos. Dica número 1 de atitude positiva. Vai procurar emprego? Fale onde você estiver que você está procurando emprego. Na escola, na praia, no bar ou numa casinha de sapê. O importante é que você fale, não fique com vergonha. Dica número 2. Arrumou emprego? Beleza. Car wash, kitchen hand, cleaner. O importante é trabalhar duro e dar sempre o seu melhor. Ah, Rafael, mas é clichê falar assim. Não, é clichê, mas funciona. Aqui na Austrália, a vida é muito intensa. As oportunidades, elas aparecem a todo instante, então elas vão e vêm. O importante é que você faça as coisas certas e o retorno positivo sempre vem. Dica número 3. Sempre que você tiver um tempinho livre ali na agenda, entre escola e trabalho, procure dar uma caminhada no parque, na praia ou em qualquer outro lugar para você atrair pensamento positivo. Dessa maneira, você vai relembrar de onde você veio, onde você está e aonde você quer chegar. Dica número 4. Ajudar o próximo é uma atitude super positiva. Ai, tá bom, lá vem o Rafael com mais um clichêzinho. Eu acho que o fato de você estar longe da família, dos amigos, das suas coisas, faz com que esse tipo de atitude se torne ainda maior aqui na Austrália. Então, se você tiver a oportunidade, ajude. E por fim, dica número 5. E nossa última dica é, para você exalar a positividade, seja feliz. Faça tudo com extrema alegria e aproveite todos os momentos da melhor maneira possível. Tá legal? Tamo junto? Vem com a gente. Vem com a C. AC Australian Center. Uma nova experiência, um novo idioma, uma nova pessoa.